O que é jejum e como fazer o jejum intermitente? Nós vamos ver os diferentes tipos de jejum. Existem muitos métodos de jejum e você pode experimentar muitas variações antes de encontrar a maneira que funciona melhor para o seu corpo e para o seu cronograma. Em cada método de jejum significa que você vai parar de consumir por determinado tempo alimentos e bebidas calóricas. Se você ainda não se inscreveu no canal, por favor, faz isso agora mesmo e aperta o sino para receber as notificações quando sair um vídeo novo. Assim você ficará sabendo de todas as dicas importantes para a sua saúde. Aproveita e deixa o seu like e escreve um oi para mim nos comentários e diz de onde você está assistindo esse vídeo. Eu vou adorar conhecer um pouco mais sobre vocês e, claro, escreve a sua dúvida também. Agora, vamos falar sobre alguns dos métodos de jejum mais conhecidos. Jejum absoluto. O jejum absoluto exige que você não coma nem beba nada, nem mesmo água. O jejum absoluto deve ser praticado apenas por curtos períodos de tempo. Algumas religiões praticam o jejum absoluto mensalmente para ensinar aos seus fiéis que o nosso corpo também precisa ser alimentado pelo espírito. De fato, seria impossível sobreviver mais que alguns dias sem água ou qualquer outro alimento. Jejum de água. O jejum de água é semelhante ao jejum absoluto, com a exceção de que a água é permitida. Você pode fazer muito mais vezes o jejum de água do que o jejum absoluto, porque o corpo pode sobreviver apenas com água por até um mês. O que é o jejum intermitente? O jejum intermitente envolve ciclos de períodos predeterminados de alimentação e períodos de jejum. O período sem comer no jejum intermitente pode durar até 24 horas. Isto é diferente de um jejum absoluto, que não inclui um período de alimentação. Agora vamos ver os diferentes tipos e métodos. Método 16x8 de jejum intermitente. Como funciona o método 16x8? Para implementar o método 16x8 de jejum, você deve limitar sua ingestão de alimentos e bebidas durante um período de 8 horas e não comer nenhum alimento ou tomar bebidas calóricas pelas 16 horas restantes. Durante o período de 16 horas de jejum, normalmente é permitido que você beba muita água e bebidas não calóricas, como café e chá. Você pode praticar esse jejum quantas vezes quiser, apenas um dia por semana ou como um hábito diário. Depende de quais são seus objetivos e suas necessidades individuais de saúde. Muitos acham esse plano alimentar que ele é mais fácil de seguir do que outras dietas, porque em vez de contar calorias, eliminar certos alimentos de sua dieta ou implementar uma nova rotina de exercícios, tudo que você precisa fazer para o método 16x8 é prestar atenção quando estiver comendo. Ele se encaixa facilmente na maioria dos estilos de vida e é bom para pessoas que têm dificuldade em manter um plano de dieta ou uma rotina de exercícios. Pode ser praticado em qualquer lugar por qualquer pessoa. O método 5x2 de jejum intermitente. Como funciona o método 5x2? O método 5x2 de jejum intermitente é uma variação do método 16x8. Em vez de restringir a ingestão a uma janela de 8 horas por dia, o método 5x2 reduz o consumo de calorias para 25% da ingestão calórica diária recomendada durante 2 dias da semana. E você pode consumir o seu número normal de calorias durante os 5 dias restantes. Você pode escolher em quais dias jejuar, e eles não precisam ser consecutivos nem nos mesmos dias da semana. Por exemplo, a regra padrão para a ingestão calórica é que os adultos precisam de 2.000 calorias por dia. Isso pode variar com base no peso, nível de atividade, idade, sexo e outros fatores. Se a sua ingestão calórica recomendada é de 2.000 calorias por dia, então 25% de 2.000 são 500 calorias. Isso significa que 2 dias da semana você deve reduzir suas calorias para 500 e manter 2.000 calorias nos 5 dias restantes. Um jejum semanal de 24 horas. Jejuar completamente por 1 ou 2 dias por semana significa ficar sem comer por 24 horas. Muitas pessoas jejuam do almoço no primeiro dia até o almoço do dia seguinte.
Você pode tomar água, chás e outras bebidas sem calorias durante o período de jejum. Os padrões normais de alimentação devem ser retornados nos dias sem jejum. Comer dessa maneira reduz a ingestão calórica total de uma pessoa, mas não limita os alimentos específicos que ela consome. Então, é muito importante escolher uma alimentação saudável para gozar plenamente dos benefícios do jejum. Um jejum de 24 horas pode ser desafiador e pode causar fadiga, dores de cabeça ou irritabilidade. Muitas pessoas acham que esses efeitos se tornam menos extremos ao longo do tempo, à medida que o corpo se adapta a esse novo padrão de alimentação. Para uma melhor adaptação, tente fazer jejum de 12 ou 16 horas primeiro, antes de começar a fazer o jejum de 24 horas. Se você assistiu até o final, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreve no canal se você esqueceu de fazer isso. Deixe o seu comentário com suas dúvidas ou sugestões de vídeos. Um beijão e até a próxima!